Qual que é esse aqui mesmo? Tá, vamos começar aqui da esquerda pra direita. Vamos nesse aqui primeiro, ó. Lava Tomb Redux. Vamos ver de qual jogo que tem esse. Ah, esse aqui é do Quake 2. Esse aqui eu sei qual que é. Esse aqui é do Quake 2. Nossa, que da hora. Tá, beleza, entendi, entendi. Eu com certeza entendi o que tá escrito ali, mas beleza. Pra quem jogou Quake 2, já reconhece esse cenário aqui, ó, com essa escadinha. Isso aqui é Quake 2, certo? Não é pra ter caído aqui, velho. Aliás, tem... Ah, nossa, é um mapinha bem curto, cara. 39 monstros só. Esse mapa aqui no Quake 2, cara, eu joguei muito pouco. Então também não vou lembrar muito bem do layout. Aqui abre? Tá, esse Vork que me ferrou aquela hora, né? Nossa, esses bichos vêm muito rápido, velho. E é engraçado, mano, porque no jogo original, esses bichos aqui são muito fracos, tá ligado? E aqui parece que eles. Aqui parece que os bichos que eram muito fracos virou a principal ameaça dos mapas, né? Os bichos só vêm muito rápido, mano. Como é que é? Você ouve vento passando de trás dessas colunas. Tá. As portas mudaram. Então aqui o jogo ele vai dar uma limitada no espaço que eu tenho pra explorar, né? Tá, eu vou pra lá, será? Tá, vem pra cá. Ah, não era pra ter caído. Tá, eu piso ali, mano, a plataforma desce. Tem alguma outra arma? Vem pra cá. É. Eu quero matar esse Vor aqui, velho. Deixa eu ver se não tem uma lança-granada aqui perto. Ah, eu usei a chave. Aqui no jogo original acho que ia ter um quad damage aqui em cima, né? Se for o mapa que eu tô pensando. Ah, cara, eu queria matar aquele Vor lá atrás, velho. Eu consigo subir aqui, será? Acho que não.
Tem outro vai. Tá. Acredito que vai subir alguma plataforma aqui, né? Ou não? Ah, eu acho que não sobe, não. Ah, esse é o negócio que vai passar. Tá, eu acho que não consigo voltar. Eu acho que é por isso que tá descendo. É só assim. Nossa, aqui tá escuro. Aqui tem segredo, ó. Portas se trocaram. Nossa, mas tá cheio de vórtice o mapa aqui, velho. Eu peguei a chave e não vi porta. Dei sorte dos bichos ir pra cima dele, né? Aqui abre também. Eu não consigo pular direito aqui, não, velho. Boa. Ah, tá aqui. Eles não passam aqui não, né? É, eu acho que eles não passam não. Faltam um dois. Na real, aqui é o final já, né? É. É legalzinho, mano. Curti, curti.